Rapaziada, nesse vídeo nós vamos mostrar aqui todos os detalhes de quanto foi que a gente gastou em relação ao orçamento, tanto da parte da suspensão dianteira, alguns itens, quanto da suspensão traseira aqui do New Civic, beleza? Aqui a gente não comprou nada original de fábrica, que seria daí da linha Honda, mas a gente comprou alguns itens que a gente vai trazer aqui para vocês. Bom, a gente teve um gasto relativamente, eu considero relativamente barato. Comparado à concessionária, beleza? E o que foi que a gente comprou aqui, na verdade? A gente comprou, deixa eu só mostrar aqui para vocês. Primeiro, esse aqui seria o terminal de direção. A marca que a gente comprou foi essa daqui, ó. Uma marca muito boa, certo? Para o terminal de direção, deixa eu mostrar aqui, ó. Tá batendo muito aí na frente, certo? Ele também tá com um serviço para ser feito aí, que seria da caixa de direção, que tá, além de estar com vazamento, tá com um problema aí batendo muito quando a gente passa, por exemplo, aí nessas estradas aí, ó, como a gente tá mostrando agora, as estradas aí de paralelepípedo. Aí o que é que acontece? Aqui, esse aqui teve um custo de, eu acho que foi R$90, então girou em torno de R$90 aí. Agora os outros itens aqui, que seria o amortecedor COFAP, a gente comprou esse amortecedor aqui, garantia aqui de 2 anos, certo? A gente comprou aqui, ó, novo. Olha como ele vem todo lacrado, certo? E vem já com o kit já dos batentes, né? Já vem completo aí o amortecedor, certo? 2 anos de garantia de fábrica. Eu, inclusive, vou até passar lá na loja para assinar o termo de garantia. O que é que acontece aqui? Isso aqui seriam as coifas, tava com vazamento, ela tava um pouco... Ela não tá destruída, na verdade, a do carro não tá destruída não. Mas como tava com vazamento, e aqui no pezinho dela aqui, ó, dessa coifa, tava um pouco desgastado, eu preferi já comprar logo tudo. Ela já vem assim, ó, vem com esse liquidozinho aqui, que seria a graxa, né? Agora vamos mostrar agora os mais itens. Os outros itens, na verdade, foi aí a bieleta, né? Eu comprei as 4, a dianteira e traseira, certo? A New Civic 2006 bieleta dianteira, certo? Comprei também a traseira, deixa eu ver se isso aqui é a traseira. E tudo, se vocês estão com curiosidade, assim, o amortecedor deu 310, eu acho, ou foi R$300, 320 no máximo, certo? Então foram 2, então isso aqui já deu 640. Já as coifas, certo? As coifas e as bieletas girou em torno aí de... E o terminal de direção, tudo girou em torno aí de 300, né? Deu de 640. Tudo deu 1020, na verdade. Deu 1020. Então, o restante ficou quanto? 340. Agora a matemática, vocês fazem os cálculos aí. Deu tudo 1020. Só de amortecedor deu 340, certo? As 4 bieletas, essas 2 coifas e o terminal de direção que tá aqui, né? Tudo isso aí deu 1020. Agora de mão de obra. A mão de obra não foi tão barata, até porque dá um certo trabalho. Coloca aí nos comentários também o detalhe que é muito importante vocês deixarem aí nos comentários, para ver se esse valor tá mudando de cidade para cidade, que é muito importante a gente saber disso. Mas de mão de obra deu R$280, na verdade deu 350. Aí aquela conversa para ver se a gente conseguia baixar aí um pouco da mão de obra, uma loja que seria uma loja grande, e a gente acabou conseguindo aí a mão de obra para todas essas peças aqui no valor de 280. Mas foi muita conversa para deixar isso aí, porque o valor inicial tinha sido de 400, e aí foi aquela conversa, caiu para 350. Aí eu ainda tenho mais outro serviço para fazer na loja. Aí a gente foi conversando, já tem outro serviço que eu fiz na loja, a gente acabou fechando aí por 280, é o valor final da mão de obra, tranquilo? Então deixa aqui nos comentários e compartilha também, mas deixa aqui nos comentários se no seu caso você gastou mais ou menos, para que a gente possa estar sabendo de qual cidade você pra gente ter essa noção aí, se realmente foi barato, se foi caro, né? Mas eu acredito que foi razoável esses valores aqui, certo? Porque pela internet também tá bem parecido os valores. Então deixa aqui nos comentários, a gente vai postar uma série de vídeos agora. Outro problema aqui com o câmbio automático, e a gente vai estar falando de todos os detalhes, beleza? Então espero ter ajudado, até o próximo vídeo e valeu!